E aí galera, tudo na boa? Quem fala que é o Igor? Sabe com quem eu tô hoje? Com a Ana, do canal Nossa Amiga. Oi criancinhas, tudo bem com vocês? Oi, e a gente vai fazer um monte de slime, né Ana? Sim. E aproveitem e se inscrevam no canal dela, hein? O que que a gente começa? Gente, o resultado da slime ficou assim, o meu, do Igor e da minha mãe. A minha e do Igor ficaram crunchy e da minha mãe ficou, não sei. Da mamãe não tem nome. Mas ficou muito boa. A minha faz uns barulhinhos aqui. Vamos fazer os barulhos ASMR. Tchau, gente!